prazer. Nós vamos respeitar, né? Para o cara não ficar no escritório e sair da rotina, né? É bom sair assim. Bom, eu só trabalho assim, né? Então, trabalho só viajando. Ficar preso dentro do carro. 8 horas ainda. Eu não entendo, eu fico curioso em saber como é que a máquina chega. Você fala do transporte ou conhecimento? Transporte. Tem que chegar, né? Eu tô indo pra lá. Chega muita coisa. Mas tem uns lugares, cara, que eu fico besta, viu? Muito legal, vamos lá. Daqui a pouco o sol nasce. Vai dar tempo você ver nascer desse lado e esconder desse lado, não. Quando ele tirar no meio, você vai... Você vai chegar até aqui. Será que a gente cai ali? Acho que é bem errado. Vamos em frente, vambora. Sei não, qual que é? mais 1000 metros aí você cai na cachoeira. Mais 1000 metros a gente cai no rio. Depois de 3 horas de avião, 18 horas de estrada de terra, instalamos a máquina. Máquina da Imprimiprinter, instalação feita aqui em Aripuanã. Cabeça DX7. Instalando mais uma cabeça aqui em Mato Grosso. Qualidade de impressão da cabeça DX7. Essa impressão aqui a gente está fazendo com algumas barras, com amostras de cor. Para quem não sabe colocar essas barras aqui, existe no PhotoPrint, tá? Quem tiver depois interesse em saber onde coloca essas barrinhas aqui, pode deixar o seu comentário aí, perguntar que eu explico para vocês como que faz. Então tá aqui, ó. Mais uma máquina na Gráfica Conselvan. Nosso cliente Fábio adquiriu a sua máquina, finalizando a sua instalação. E olha a qualidade dessa impressão, pessoal. Show de bola. Cores vivas. Máquina com rebobinador duplo. Na frente e atrás. Infrared, para quem gosta de trabalhar com infrared, quer trabalhar com grandes formatos, a gente também trabalha com infrared, tem os coolers. Máquina bem completa. E tá aí, mais uma máquina então aqui para Mato Grosso, na Gráfica Conselvan. Parabéns aos nossos clientes. Quem quiser saber mais um pouco sobre a máquina aí, pode deixar nos comentários que a gente vai procurar responder a todos vocês, ok? Essa barrinha fica muito elegante, né? Não é mais bonitinha que a outra? Porque aqui você tem a amostra de todas as cores que você está utilizando dentro do arquivo. E tem a de tom cinza também, viu? Tem outra barrinha lá de tom cinza que é super interessante colocar. Eu acho que mostra o trabalho mais profissional, né? Isso aí. Faça a operação? Faço. Não precisa mais do que isso também. O pessoal gosta muito de falar das outras marcas, tal, marcas que são bem conhecidas, inclusive, né? E que existem vários sensores, tem várias coisas, muita coisa na máquina. Eu, particularmente, acho que a máquina tem que fazer o que é feita para fazer. Você coloca o arquivo, ela tem que imprimir. E ponto. Né? Rápido, prático. Mostra que tem qualidade. Eu sou suspeito para falar, eu gosto de esperar até o final para falar da qualidade de impressão, exatamente por causa disso, porque senão parece que eu tô puxando o saco. Mas tá aqui, ó. Instalação feita em quantas horas? 2 horas e meia. E meia para 7 horas, 5 horas e meia. 5 horas e meia finalizou a instalação inteira da máquina. E eu tava morrendo de medo de não dar tempo. Mas deu, tá vendo? Olha esse dourado, cara. Olha. Esse dourado é difícil. Esse dourado ouro aqui, ó. Sem light. E sem light. Isso aí. Muito bem.